Algum de vocês já foi possuído? Eu já. Não estou brincando. É real. Tão real quanto você está me vendo agora. Você acredita em espíritos malignos ou não? É indiferente a eles ou não? Você zomba deles e acredita que são apenas contos da carochinha? Você pode pensar assim. E estar errado e enganado. A arrogância, a descrença. Essa ignorância diante do desconhecido. Rir do que você não entende ou não sabe torna você vulnerável. O alvo perfeito para eles dominarem você. Quem está atento a um inimigo que não existe? Quem tem medo do que não se vê? O mal é real. E os demônios também. Eu era escrava deles. E escapei. Como é ser possuída? Qual é a sensação? Você deixa de ser você mesmo? O que você se torna? Se eu não estiver no controle de minhas ações, quem me controla? Muda sua voz. Muda seu corpo. A cor de seus olhos. Você é apenas uma marionete sendo manipulada por dentro. E lutando desesperadamente para se libertar. A impotência a cada dia aumenta e você não sabe como escapar. Você é uma escrava, sujeita a criaturas que gostam de dominar, torturar e destruir você. O prazer delas é dominar e escravizar. Por que você me olha? Está passando por algo assim? E não é preciso espumar pela boca ou falar com uma voz assustadora. Alguém te influencia, sussurra em sua mente, para sua consciência. Eu conhecia meus limites. Sabia o que era certo e o que era errado. Gastei tudo o que tinha. Acumulei dívidas que não podia pagar. Menti e trapaceei. Consultei adivinhos, necromantes, lançadores de cartas. Invocava espíritos dos mortos. Orava a falsos deuses. Gastava o que tinha em oferendas. Traía o deus de meus pais. 7 espíritos malignos entraram em mim. Eles torturaram cada parte de minha vida. Eu queria morrer, mas eles me queriam vivo. Eu era a presa deles, o troféu deles. Você sabe que vive no inferno. Aquele mesmo que você criou para si mesmo. Você quer gritar e não sabe. Você quer fugir e não consegue. Ninguém neste mundo pode te ajudar. Eu sei o que os homens procuram em uma mulher e o que pagam para conseguir isso. Eu me vendi pelo preço que colocaram em meu corpo. Os credores estavam me perseguindo, me ameaçando. Eu estava desesperada. Eles tomariam minha casa, minha vida. E me venderiam como escravo. Então ele surgiu. Quem é você? De onde você veio? Eu clamei a você dentro de mim e você me ouviu. Meu Deus, me ajude. Ajuda-me. Você gritou com a autoridade de um rei. Ora, saia dela. Já agora. Meu corpo caiu no chão exausto. Encontrei seu olhar. Senti um calafrio. Não tenha medo. Você está livre. Aqueles que te prejudicaram se foram. Entre milhares você me encontrou. Leu meu coração. Você conhecia minha dor. Quem é você para que até os demônios lhe obedeçam? Era verdade. O que todos diziam. Que o poder de sua presença curava. Que ele afastava o mal e a doença. Que ele havia curado muitos. Eu ouvia o que eles diziam. Ouvia todos os dias, mas não acreditava.
Sozinha, em meu desespero, atrevi-me a ouvir sua palavra. Quem poderia me perdoar? Como poderia limpar tanta vileza e miséria em mim? Ouvi seu chamado, sua voz dentro de mim. Tranquila e serena, como uma corrente de água limpa. Eu clamei dentro de mim e você me ouviu. Pedi sua ajuda e você me protegeu. Suas palavras são um bálsamo. Sua simplicidade transmite paz. Messias, o escolhido. O Filho de Deus sorriu para mim. Ele libertou minha mente. Curou meu corpo. Sua gentileza e perdão animaram minha alma. E um vento de liberdade purificou meu coração. Viva uma nova vida. Busque o reino de Deus e sua justiça. Viva com honestidade. Meu rabino e professor, você colocou suas mãos sobre minha dor e me curou. Você leu meu coração, conhecia minha dor, o peso do meu sofrimento. Sim, e o Maria. Reguei seus pés com minhas lágrimas e o ungi com o perfume mais valioso. Eu chorava tanto que quase me afoguei em lágrimas. Eu queria sentir seu perdão, mas ele já havia me perdoado. Eu queria sentir sua paz, mas ele já havia me consolado. Foi então que eu ouvi falar de sua morte. Eu não queria acreditar nele, mas quantos não o entenderam? Há algo mais precioso do que a vida, que permanece quando ela é tirada de nós. Eu testemunhei tudo isso. Aqueles sacerdotes odiavam sua caridade e seu amor desinteressado. Os romanos viam apenas um místico pacifista e um louco. E o povo queria coroá-lo rei para esmagar o exército invasor. Eu vi como eles o julgaram. Como ele foi falsamente acusado. Como deixaram um assassino sair livre diante dele. O Filho de Deus, torturado em uma cruz entre dois ladrões. Pendurado sem merecer. O santo, o rei dos vivos sendo assassinado pelos mortos. Eles fizeram deles uma escuridão nunca vista antes. Não conseguíamos dar um passo sequer. O pânico se instalou. O terremoto nos jogou no chão como bonecas. Havia gritos e vozes. Deus se envergonhava com a crueldade dos homens que criou. Eles estavam matando seu próprio filho. Mas mesmo assim, ele ainda nos amava. Ninguém quer morrer. Perder um pai, uma mãe ou um filho. A morte chega a nós a qualquer momento. Às vezes tão silenciosamente quanto uma serpente. E ela leva embora o que mais amamos. O Filho de Deus descansou em seu túmulo. Aquele que deu vida aos mortos estava morto. Escondido da vista de uma raça que mata sem pestanejar. Corri para o túmulo no domingo de manhã. Eu queria prestar respeito e ungir o corpo do meu Senhor. E lá eu vi o que vi.
nada e ninguém. Ele havia desaparecido. Quem o havia levado? Eu corri para contar aos nossos amigos. Gritei na frente de todos. O mestre está vivo. Ele está vivo. Apenas dois acreditaram em mim e vieram comigo. Eles viram o túmulo vazio e foram embora. Eu chorava sem saber o que fazer. Ouvi uma voz me chamando. Ei, Maria! Oh, Messias! O escolhido! O Filho de Deus sorriu para mim. E com uma voz amorosa ele me disse. Ei, Maria! Para aquele que crê, tudo é possível. Sua ternura era a mesma. Seus olhos irradiavam caridade e amor. Eu não conseguia parar de pensar. Ele ressuscitou. Ele ressuscitou como disse. Jesus de Nazaré é nosso mestre, nosso consolador e amigo. Ele ressuscitou e esteve conosco por 40 dias. Ele sempre disse que voltaria. Disse que quando o tempo se completasse, ele voltaria a esta terra e nós viveríamos com ele eternamente. A hora da sua volta está próxima. Mais do que nunca. Decida-se! Esperem por ele! Maria Madalena. Maria de Betânia. A prostituta, a pecadora, a possuída, a mulher rica, a cristã, a separada, a favorita do Messias, sua seguidora devota, seu melhor discípulo. Aquela que eu realmente sou, ou aquela que você quer imaginar é quem me diz essas coisas. Este é o meu testemunho, o de Maria, a possuída. Você pode acreditar neles ou não. Sua decisão não mudará o que eu acreditei e vivi. Só o que você poderia acreditar e viver. Você que olha pra mim. Você precisava ouvi-las. E eu as contei a você. Agora, aqui.